Oi, pessoal. Então, o vídeo de hoje, meninas, é para mostrar um pouco dos produtos que eu estou usando pro meu cabelo e pro da Vitória, né? Lembrando que somos duas cabeças aqui em casa cacheadas agora. Vitória é ondulado, né? Cabelo ondulado, o meu é cacheado. Então, vou mostrar para vocês tudo o que eu estou usando e o que eu souber o preço eu falo. Então, bora lá. Vou pegar aqui é o que a gente já estava usando antes. Na verdade, vou mostrar o que eu estava usando para cabelo liso. Que eu vou usar, é claro, que eu não vou jogar fora, né? Mas esse aqui tá no finalzinho, ó, que é da Aquaflora. Eu usei muito essa nutrição capilar aqui, celular, quer dizer, nutrição celular. Pagava R$25,50. Eu usei bastante enquanto meu cabelo tava liso. Ele era ótimo pra hidratação. Usei muito esse aqui também, brindagem capilar. Eu paguei R$15,90. Ele eu não curti tanto, não, mas tá no finalzinho. Eu gosto muito dessa marca. Eu tava usando muito esse daqui também, que é o Living. Esse eu paguei em torno de R$ 19. Tá cheio, né? Então, esse era os produtos que eu estava usando para cabelo liso. Foca. Pera. Agora vamos. Esse aqui também eu estava usando mais quando eu tava com cabelo liso, que é a hidratação profunda, da Tresemmé. Eu gosto muito dessa marca também. Esse aqui eu paguei R$ 14. Agora, produtos que eu estou usando atualmente com o meu cabelo cacheado. É esse Super Bomba. Esse aqui é um shampoo. Ele é para força e crescimento. Eu comprei no Atacadão, paguei R$ 9,90. Ele tem um cheiro bem agradável. E a consistência dele é boa. E ele vai acabar rápido. Vou ter que comprar outro. De shampoo, só tô com esse. Aí, a Vitória tava usando no dela, meninas. Esses três produtos aqui, ó. Esse aqui ele é uma gelatina, ele é um tipo um gel, cachos comportados. Ele não é tão bom, no entanto que tem ainda, tá pela metade. Ele custou R$ 12. Ele é da marca Nasca. Nasca. Né? Ele não é da Salon Line e eu não curti muito, nem no cabelo dela e nem no meu, mas ainda tem aqui e a gente vai terminar de usar, né? Esse aqui é da Salon Line, esse aqui é creme para pentear, ativador de cachos, umidificador. Esse eu paguei R$ 10. Esse aqui eu usei muito no cabelo da Vita, só o restinho. E esse aqui, tô de cacho, que é um creme para pentear também. Esse aqui eu comprei no Atacadão, paguei R$ 9. Também tá só o restinho. Produtos novos dessa semana, desse mês, na verdade, né? Do mês de dezembro pra cá. Primeiro eu comprei esse aqui, Keratinex. Banho de verniz, máscara concentrada, eu paguei R$ 40,90. Ele tá cheio ainda porque eu fiz uma hidratação só em mim, na Vitória, e fiz na minha mãe, só que minha mãe não gostou. Ele é bem consistente, ele é cheiroso e realmente ele dá uma boa hidratada no cabelo, né? Eu tô precisando fazer de novo na Dona Vitória. Então, pra hidratação, a gente tá usando esse, que é um banho de verniz. Creme pra pentear, tô usando esse Boom. Da linha Seda, Boom Cachos, Mara Definidos. Esse aqui eu paguei no Atacadão, R$ 11, lembrei. Ele é muito bom, gostei muito dele, do resultado. Deixa o cabelo bem cacheadinho, foi R$ 11. Então eu aprovei porque eu não usava mais nada da Seda, porque eu achei que a qualidade estava ruim. Só que essa nova linha que eles estão para cachos está aprovada, gostei. E o meu queridinho preferido. É esse azul aqui. Vou até mostrar que tá acabando. É esse, meninas, ó. Que é o Tô de Cacho. Eu paguei aqui perto de casa R$ 15,90. Ele é ótimo. Ele define bem os cachinhos, ó. Tá no final. Ele é uma pastinha bem consistente. Tá usando tanto eu quanto a Vitória. E hoje eu comprei mais um e paguei R$ 13,90 no Armarinho Fernandes. Paguei mais barato do que aqui perto de casa. Comprei também essa gelatina que no dia que minha prima definiu o meu cabelo pro ano novo, ela usou essa gelatina com um creme. Essa daqui eu paguei R$ 10,90 na Sumire, também é da linha Salon Line, os dois, né? E tô de cacho também, então vou usar muito no meu cabelo no Davi, eu vou misturar os dois. E comprei essa maionese, que é creme para pentear, maionese capilar, tô de cacho. Eu não curti, não é o creme, o problema para mim é o cheiro, eu tenho sério problema com o cheiro. Depende do cheiro, gente. Eu não consigo usar, então eu não consigo usar. Usei duas vezes e falei pra Vitória que o cheiro me incomodou muito.
que ele é doce. Então a Vitória gostou e vai ficar somente pro cabelo dela essa maionese. Eu não irei usar mais por causa do cheiro, mas ela é muito boa. Deixou meus cabelos bem encaixadinhos, bem definidos também. Também é da Salonline. Então é isso, meninas. Esses são os produtos que eu tô usando no momento pra mim, pra vir. Espero que vocês tenham gostado do vídeo. O que eu lembrei, o preço eu falei aí. E se vocês quiserem que eu faça um vídeo mostrando como eu tô tentando definir, meu cabelo ele não tá tão definido porque ainda tem partes lisas que eu tenho que tirar. Mas se vocês quiserem que eu faça um vídeo mostrando como eu lavo, como que eu tô definindo ele, vocês deixem aí nos comentários, aí eu faço, tá ok? Como eu faço tanto no meu cabelo quanto no da Vitória, tá bom? Então espero que vocês tenham gostado aí um pouquinho dos nossos cremes, o que que a gente tá usando. Se tiver dica de novos cremes, deixa também nos comentários pra eu poder comprar e usar. Então fiquem com Deus e até o próximo vídeo, meninas. Beijos.